mundo precisa do governo. Se não é o Estado colocar dinheiro, muitas vezes o agronegócio não estaria do tamanho que está para financiar as máquinas, para financiar a safra, para garantir as exportações. Essa semana mesmo, o Fávaro me liga, nós estamos com 70 mil toneladas de carne parada dentro de contêiner nos portos da China, porque foi mandada equivocada, foi mandada para lá fora de data. O coitado do Fávaro conversou com o ministro da Agricultura da China e falou, não dá para fazer nada, porque nós fizemos um acordo e de tal data para trás não pode mais exportar. Mas alguém exportou. Errado ou não, nós temos o mar e o Oceano Atlântico cheio de contêiner brasileiro com carne. Eu precisei pegar o telefone, ligar para o presidente Xi Jinping. Eu não quero saber se o cara que tem o contêiner votou no Lula ou não votou no Lula, se ele anulou o voto. Eu quero saber que ele é brasileiro e que ele está exportando um produto brasileiro e que ele tem direito de ganhar o dinheiro pelo produto que ele produziu. Peguei o telefone, liguei para o Xi Jinping. Ontem o Alckmin falou com o vice-presidente e, se Deus quiser, Fávaro, essas pessoas vão poder receber o dinheiro que merecem. Não precisa nem me falar obrigado. É só continuar produzindo para poder baratear o preço da carne, porque o povo está querendo comer picanha. O povo está querendo comer a picanha.